Olá! Considerado o maior programa de saúde bucal do mundo, o Brasil Sorridente completa 10 anos em 2014. Uma cerimônia foi realizada em São Bernardo do Campo, São Paulo, com a presença da presidenta Dilma Rousseff para celebrar a data. Também foram inaugurados 5 novos centros de especialidades odontológicas, um deles simultaneamente com o de São Bernardo do Campo, em Rubiataba, Goiás. Criado para ampliar o acesso da população ao tratamento odontológico gratuito pelo SUS, o programa Brasil Sorridente alcança atualmente cerca de 80 milhões de brasileiros com serviços como cirurgias, implantes e tratamentos de maior complexidade. Veja como foi a cerimônia. Ouviremos as palavras de boas-vindas do prefeito de São Bernardo do Campo, senhor Luiz Marinho. Quero cumprimentar todos os amigos e amigas, companheiros, companheiras. Mônica Elvira Guimarães Moutinho, está aqui a Mônica. Vem aqui, Mônica. O ano passado, presidenta, aconteceu uma fatalidade em nossa cidade. E a doutora Cíntia, uma dentista da nossa cidade, foi assassinada no seu consultório, brutalmente assassinada. E nós vamos denominar aqui Unidade Brasil Sorridente o seu nome. Então, a Mônica, acho que é prima, né, Mônica? Então, queria passar em suas mãos, entregar a você aqui uma placa, Unidade Brasil Sorridente, Centro de Especialidade Odontológica, Cíntia Magali Moutinho de Souza, para representar o conceito nosso por uma cidade de paz. Mônica, já eu falo do Lula, espera um pouquinho. Eu queria primeiramente agradecer o convite. Eu estou representando meus tios, não puderam vir, a minha tia está internada. E o meu tio, não sei se vocês sabem, mas a outra filha, a irmã da Cíntia, ela é autista. E a gente não conseguiu alguma pessoa para ficar com ela, e ela só fica com o pai. Então, eu sou a prima dela, só somos nós aqui, nós somos de Belém, né? Então, a gente não tem muito parente aqui. E eu queria agradecer e, com certeza, aonde a Cíntia estiver, ela vai estar muito feliz, ela está muito satisfeita, porque ela era uma excelente profissional. Depois que ela faleceu, nós descobrimos, o consultório na casa dela, nós descobrimos que ela fazia um trabalho social. Ela doava próteses, atendia gratuitamente, ficava até meia-noite, uma hora da manhã, atendendo as pessoas. E eu tenho certeza que ela está muito feliz agora onde ela está. Tá? E eu estou emocionada e queria agradecer a todos e a lembrança, tá, dessa homenagem. Muito obrigada. Falou, Mônica, meu obrigado. Um abraço ao senhor Veriato e à sua esposa, minhas recomendações e os agradecimentos, que esse gesto sirva de um gesto de mensagem de paz para a nossa cidade e para todo o povo brasileiro. Presidenta, hoje é um dia importante da nossa cidade, porque é um dia que nós, além de inaugurar uma unidade do Brasil Sorridente, e eu prefiro chamar assim, os profissionais aí chamam de CEO, aí precisa explicar, Centro de Especialidade Odontológica, e eu acho que Brasil Sorridente comunica mais, então eu chamo de Brasil Sorridente. É uma segunda unidade da nossa cidade. Nós temos uma unidade que funciona no centro, que atende 3.400 procedimentos mês. Essa aqui nós vamos ampliar, praticamente dobrar esta capacidade. E em janeiro, se Deus quiser, nós vamos inaugurar a terceira unidade do Silvina. Eu espero que a senhora possa estar presente
como presidenta da República para a gente inaugurar em janeiro de 2015. Que aí nós estaríamos triplicando a capacidade de atendimento de especialidades odontológicas. Nós vamos, na prática, passar a atender quase que 10 mil procedimentos mês. Agora, atenção, não são simplesmente as unidades do Brasil Sorridente que faz o atendimento. Nós temos hoje 63 equipes odontológicas atendendo, não só os dentistas, mas os auxiliares, os técnicos, atendendo nas unidades básicas de saúde. Então, o que as unidades básicas de saúde não conseguem resolver, as pequenas cáries, os pequenos procedimentos, o que necessita de um atendimento especializado de odontologia, como fazer um canal, como fazer as próteses. Eu falava com a presidenta, ela falou, prótese, mas não é dentadura, o pessoal chama. Não é? Então, a dentadura, as pontes móveis e fixa, enfim, os atendimentos especializados da odontologia. Vai para o Brasil Sorridente, vai para o céu. Então, esses 10 mil são dessa complexidade, mas tantas outras mil pessoas serão atendidas na nossa rede, espalhada por toda a cidade. Nós estamos completando esta rede. Quando assumimos em 2009, nós tínhamos uma rede bastante precária, nós estamos reconstruindo a rede, nós já fizemos 24 novas unidades básicas de saúde, todas elas ampliamos o atendimento também odontológico. Resta 10 que está em construção ou em processo, de forma o nosso planejamento, até o final do ano que vem. Nós temos completado as 34 UBS completamente novas e, portanto, completado. Mas não é só isso. Nós temos também, presidenta, atendimento das crianças nas escolas, através de uma parceria muito importante com os profissionais de odontologia da nossa cidade, com a Associação dos Dentistas, num convênio com jovens dentistas da cidade, onde atendemos a nossa criançada lá nas escolas, monitoramos o flúor na água, de forma que nós estamos construindo uma nova geração com uma saúde bucal mais adequada do que a nossa geração. A nossa geração que tinha medo do dentista, nós estamos aí construindo novas gerações que não têm absolutamente nenhuma razão, até porque a senhora viu que os equipamentos são modernos. O meu muito obrigado por essa possibilidade. Quero lembrar, presidenta, que nós falar alguns números para a senhora de investimento para também agradecer não só por investimento na saúde. O PPA do meu antecessor, de 2006 a 2009, para você ter uma ideia, nos 4 anos investiu 840 milhões de investimento. No meu primeiro PPA, no meu primeiro governo, nós investimos 1 bilhão e 711 milhões, ou seja, nós crescemos mais de 100% de investimento, graças ao forte apoio, à forte parceria com o governo federal, nos dois últimos anos do presidente Lula e nos dois primeiros anos do teu governo. No segundo PPA do meu governo, nós planejamos, presidenta, o investimento de 3 bilhões 918 milhões. Desses aqui, 1 bilhão e 100 é de OGU, 1 bilhão e 300 é de financiamento, entre financiamento federal e Banco Internacional, e 1 bilhão e 200 é do Tesouro Municipal. Então, nós vamos para quase 4 bilhões de investimento em 4 anos. Eu tenho, presidenta, feito as plenárias do orçamento participativo, que a companheirada tem me ajudado muito na cidade, e tenho dito o seguinte, não fosse a parceria com o governo federal, não fosse ter em você esta mulher competente, porreta, que governa o nosso país, eu não teria condições de estar realizando tanto por São Bernardo. E se eu falar com os nossos prefeitos aqui da região do ABC, todos eles vão dizer, presidenta, nas nossas cidades também,
O consórcio de prefeitos tem ajudado a alavancar investimentos. O Gabriel, por exemplo, de Rio Grande da Serra. O orçamento dele é de 60 milhões no ano. Há uma obra que nós vamos fazer no Parque Regional, 41 milhões. Então, né? Mais Minha Casa Minha Vida, mais o quê? Então, mais a UPA, né? Dá 100 milhões de investimento federal Rio Grande da Serra. Né? Então, é mais do que o orçamento da cidade. Se falar com o Saulo Ribeirão Pires, nós vamos ter, talvez não número tão gigantes assim, mas nós vamos chegar lá, se Deus quiser, mas a mesma coisa. Se falar com o prefeito Grana, ele tem um probleminha aí, vamos falar com a ministra Miriam, vamos pedir a tua ajuda, presidenta, para ajustar um probleminha de Santo André, mas a mesma coisa. Se falarmos com o Donizete Braco, não está aqui, com Paulo Pinheiro, com o prefeito Lauro Michel, de Diadema, que não está, mas pediu para lhe mandar um abraço, e disse o seguinte: dia 28 a senhora estará em Santo André para inaugurar, entregar quantas casas, Granã? 880 em Santo André. Tem mais 220 em Diadema para ser entregue, que ele gostaria de, nessa mesma data, a senhora passar em Diadema para dar um abraço do povo de Diadema, que ele quer fazer também agradecimento à querida presidenta Dilma. Ou seja, nossa região é muito grata a essa grande presidenta porreta do Brasil. Então, os meus agradecimentos é pela possibilidade de grande parceria. Por essa razão, meus companheiros e companheiras, é que eu digo a vocês, não fosse o presidente Lula, que pediu que eu mandasse um forte abraço a vocês, não pôde estar aqui hoje, e a presidenta Dilma, nós não teríamos condições de estar fazendo o que fazemos na nossa cidade. Por falar nisso, esta avenida que a senhora chegou, a presidenta, Avenida Alvarenga, Estrada Alvarenga, nós vamos, estamos nesse momento, o projeto está em análise na Caixa Econômica, terminando para a gente dar ordem de serviço para duplicar essa avenida aqui, para poder resolver o problema de gargalo aqui. Ou seja, daqueles planejamentos que eu disse aqui, uma obra é essa que está aqui, que nós sofremos todos os dias aqui, eu sei que nós sofremos todos os dias aqui, mas vamos resolver, tá bom, pessoal? Abraço, obrigado, Deus abençoe. Neste momento, ouviremos mais algumas palavras do senhor José Mário Postal, beneficiário do programa Brasil Sorridente. Eu quero dar meu depoimento, que eu precisei de refazer prótese total. Eu recorri ao Brasil Sorridente, localizado no bairro Nova Petrópolis. Fui muito bem atendido. Eles exigem duas coisas: a sua inscrição no SUS e a sua carteirinha de UBS. A partir daí é muito rápido, simples e fácil de conseguir. E espero que daqui para frente o Brasil deixe de ser o país dos desdentados, graças à nossa presidenta e ao nosso prefeito. Obrigado. Neste instante, convidamos o ministro da Saúde, Arthur Chiorro, a proceder à assinatura da portaria de credenciamento de 13 centros de especialidades odontológicas, definindo os recursos financeiros destinados ao custeio mensal deste serviço especializado de saúde bucal nos municípios de Águas Belas e Aparecida, em Pernambuco, Angra dos Reis, no Rio de Janeiro, São João da Boa Vista, em São Paulo, Hidrolândia, em Goiás, Alhandra, na Paraíba, Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, e Manaus, no Amazonas. Nesta ocasião, estão sendo inaugurados simultaneamente 5 centros de especialidades odontológicas nos seguintes municípios: aqui em São Bernardo do Campo, São Bernardo do Campo, em Terra Santa, no Pará, em Rubiataba, Goiás,
Lucrécia, Rio Grande do Norte, e Macaé, no Rio de Janeiro. Fará uso da palavra o ministro da Saúde, Arthur Chioro. Com essas 5 unidades que estão sendo inauguradas hoje e outras 8 que estão sendo credenciadas nessa portaria que eu acabei de assinar, nós chegamos neste dia de hoje a 1.013 unidades do Brasil Sorridente em todo o país. 10 anos atrás, 2002, o brasileiro que dependia do sistema público, do SUS para atender, dependia de ter a sorte de, na sua prefeitura, ter alguma estrutura de atendimento em saúde bucal. Aqui em São Bernardo, em 2009, não existia sequer nas unidades básicas de saúde e a única unidade do Brasil Sorridente do Céu estava implantada no centro da cidade, no pior lugar para a população que mais precisa. E foi a partir da criação deste programa que hoje cobre de norte a sul do país, leste a oeste, sem distinção de qualquer município, a oportunidade de garantir atendimento à saúde bucal nos postos de saúde. São só nas equipes de saúde da família 23.500 equipes, contando o cirurgião dentista, o técnico e o auxiliar de saúde bucal. E, ao todo, são cerca de 65 mil odontólogos trabalhando para o Sistema Único de Saúde. Hoje, nós somos os maiores empregadores de dentistas, técnicos e auxiliares bucais do país. Ou seja, o direito das pessoas de terem o atendimento básico das unidades, de terem, como disse aqui muito bem o prefeito Luiz Marinho, relatando a experiência de São Bernardo, um atendimento que começa na escola, na integração da educação e da saúde com a prevenção, ensinando as crianças a escovar os dentes, a evidenciar a placa bacteriana, a poder ter o direito a ter uma escova, o fio dental, a pasta dentária, que é fundamental para a prevenção. Mas, antes disso, fazendo o monitoramento dos sistemas de abastecimento de água das nossas cidades, tanto aqueles que são públicos, teoricamente controladas pelas empresas públicas, como aqueles que são sistemas que são providos a partir dos esforços das pessoas, porque para nós é fundamental manter o teor do flúor em dose adequada, nem mais para não dar doença e nem menos para não dar cárie e outras patologias. O que, que o Brasil está conseguindo com isso? 10 anos depois, graças ao esforço do presidente Lula, graças ao esforço da presidenta Dilma, graças ao esforço dos municípios em todo o país que aderem republicanamente a essa política, nós estamos mudando a realidade da saúde bucal da nossa população. As nossas crianças estão deixando de ter cárie. As nossas crianças serão uma geração completamente diferente da nossa. Só que não adianta ter só o sistema de atendimento odontológico básico nas UBSs, porque a hora que a pessoa precisa do tratamento de canal, do tratamento periodontológico, das patologias bucais, da prevenção e do diagnóstico do câncer da boca, do tratamento de crianças, idosos, pessoas que têm situações especiais, por exemplo, uma criança com paralisia cerebral, uma criança que tem autismo, ela precisa de um manejo num serviço especializado. E este, que é o segundo de São Bernardo que está sendo entregue hoje, assim como outros 1.013 no Brasil, tem este papel no atendimento à saúde bucal da população. O Ministério da Saúde entra com equipes, com as cadeiras e uma parte dos equipamentos odontológicos, entra com o raio-x, entra com recurso para ajudar na obra e entra também na manutenção desses serviços, que é extremamente importante para todo o Brasil. Nós temos, essa é uma situação muito importante. Eu quero dar o exemplo de Rubiatá. Os nossos companheiros de Goiás estão nos acompanhando. A fila para o atendimento especializado nessa cidade era superior a 1 ano. O serviço especializado mais próximo, quem está nos assistindo pode confirmar o que o ministro está aqui falando, presidenta, eles precisavam andar mais de 50 quilômetros para ter acesso a um procedimento especializado. O que, que nós estamos construindo no Brasil? O direito dos brasileiros e brasileiras terem o acesso
ao atendimento odontológico qualificado, digno, perto de casa. São investimentos vigorosos feitos ao longo destes 10 anos. Hoje a gente já cobre mais de 80 milhões de brasileiros com serviços de cirurgia, de tratamento de canal, tratamento ortodôntico, implante, como foi dito aqui, o tratamento do câncer. Só o ano passado foram 471 mil próteses distribuídas no Brasil. E esse ano nós vamos ultrapassar 500 mil próteses. E significa ainda muito trabalho a ser feito pela frente. Só em 2013, o nosso investimento, ele foi da ordem de 148 milhões para os laboratórios de prótese. E é extremamente importante, porque, assim, quando a gente olha o que a gente está gastando hoje, é um investimento que vale a pena. Sabe por quê, presidenta? Porque a boca é a porta de entrada de um monte de doença. E se as pessoas não tratarem adequadamente, se a gestante, por exemplo, não tratar adequadamente seu dente, ela vai ter um trabalho de parto prematuro, uma gravidez de risco, a mortalidade infantil pode aumentar, doenças cardiocirculatórias podem acontecer. Então, nós estamos vivendo hoje uma nova situação, uma situação na saúde bucal que se junta, e eu quero concluir dizendo com isso, com o compromisso de garantir a todos os brasileiros e brasileiras uma atenção básica de qualidade. Só aqui no ABC, ministro Padilha, foram 145 médicos que chegaram para o programa Mais Médicos para completar as nossas equipes, para atender na periferia de todas as cidades. Eu quero usar aqui o exemplo do Maranhão, lá de Rio Grande da Serra. Eu lembro muito bem a dificuldade que era conseguir colocar médico de família lá em Rio Grande da Serra. Hoje, o Rio Grande da Serra conta com 10 médicos, ou seja, 10 equipes de saúde da família completa. 11? Então já começou uma mais que eu nem sabia. Nós temos em Ribeirão Pires 20, em São Bernardo do Campo 39, em Diadema 8, em Mauá 45 médicos e aqui em São Bernardo serão 39 ao todo contribuindo. Aí você diz o seguinte, mas o estado de São Paulo, Santo André 30, eu já estou dizendo os que já estão atuando. Não estão, não 30, não, tu está querendo ganhar mais, grana. Eu te conheço, esse graninha não é fácil, viu? Olha só, se dizia que no estado de São Paulo, que é um estado muito rico, não precisava de médico. 345 dos 645 municípios paulistas pediram ao governo federal mais médicos e foram atendidos. Vou repetir, 345. São 2.197 médicos atuando aqui no nosso estado. 14.100 médicos atuando em todo o território nacional, cobrindo 49 milhões de brasileiros e brasileiras. É maior do que a população da Argentina. Só para se ter uma noção, de brasileiros e brasileiras que não tinham o direito a ter o atendimento básico completo numa equipe de unidade básica de saúde. E eu queria falar para o povo de São Bernardo e para o povo de Rubiataba, lá em Goiás, que nos ouve através aqui, nos assiste através do link, uma coisa que é a diferença. Porque pela primeira vez o SUS conta com atenção básica, com as equipes completas nos postos de saúde. E isso vai fazer a diferença. Mas a maior diferença, presidenta Dilma, amigos de São Bernardo e de Rubiataba, sabe qual que é? É a que a gente tem ouvido das pessoas no dia a dia. Não que os médicos brasileiros não atendam bem. Muitos médicos brasileiros, muitas das nossas equipes atendem bem. Mas eu tenho ouvido relatos que os médicos do programa Mais Médicos, brasileiros, estrangeiros, brasileiros formados no exterior, e principalmente os cubanos, que são a maioria, eles têm uma diferença que é fundamental. Eu vou contar aqui para a senhora um relato que eu ouvi depois de uma crítica que eu tinha ouvido de um presidente de uma Câmara de Vereadores, uma senhora de cerca de mais ou menos uns 78, 79 anos, ela chegou para a gente e falou assim, sabe, doutor, eu estou compreendendo cada vez mais o que a gente fala, com a história do problema da língua, né, da aproximação, mas tem uma coisa que é o seguinte, esse médico olha nos meus olhos, toca no meu corpo, cuida de mim como eu nunca fui cuidada antes.
Esse é o compromisso do nosso Ministério da Saúde, do governo da presidenta Dilma, daqueles que defendem o Sistema Único de Saúde como uma política de Estado republicana que vai mudar a saúde e a vida da nossa população. Nós não estamos aqui apenas para garantir saúde bucal, nós queremos muito mais. Nós queremos saúde integral, nós queremos paz e nós queremos felicidade. Muito obrigado a todos de São Bernardo, queridos amigos e amigas. Meu coração com vocês. Obrigado. Neste momento, assistiremos à transmissão diretamente da cidade de Rubiataba, estado de Goiás, da inauguração do Centro de Especialidades Odontológicas, de onde o prefeito daquele município, Jacques de Paula, fará uso da palavra. Iremos agora inaugurar a nossa unidade odontológica, o CEL, aqui na cidade de Rubiataba. Centro de Especialidades Odontológicas. Quero aqui, primeiramente, agradecer a Deus por dar esta oportunidade, agradecer a presença da minha esposa, primeira-dama Lucília, do presidente da Câmara, Antônio Venerano, secretária de Saúde, Ana Paula, também estendo meus cumprimentos ao ex-secretário Gilmar Benfica, a Patrícia, agora representando toda a equipe do ministro da Saúde, Arthur Chioro. Quero aqui agradecer o ALA, agradecendo toda a equipe do Serviço de Odontologia do nosso município de Ubiataba. Quero agradecer a presença de todos, agradecer o nosso deputado Paulo César Martins, nosso prefeito de São Patrício, Ziquinha, prefeito de Nova América, nosso amigo Eurípides, o vice-prefeito, secretários, secretárias e a todos aqui presentes. E, em especial, eu quero agradecer a nossa querida presidente Dilma, nossa excelentíssima senhora presidente Dilma Rousseff, que nos deu esse presente para Goiás e para a nossa cidade de Rubiataba. Senhora presidente, o município de Rubiataba possui mais de 23 mil habitantes. E graças a Deus e a você, ao esforço da presidente Dilma, nós temos 100% da atenção básica sendo atendido aqui em Rubiataba, da saúde bucal, da estratégia da saúde na família. As 7 equipes que nós temos aqui da saúde bucal faz o primeiro atendimento aos pacientes, além do acompanhamento desses pacientes, faz também um serviço de prevenção até o tratamento clínico básico, ficando responsável também para fazer o encaminhamento para o serviço especializado, quando necessário. Com a inauguração do primeiro CEL tipo 1 em Rubiataba, senhoras e senhores e senhora presidente, você não sabe o quanto o povo de Rubiataba fica agradecido ao esforço seu aqui em Goiás, e nós aqui de Rubiataba sentimos muito orgulho em ter você como presidente e estar nos ajudando para a inauguração do CEL aqui em Rubiataba. O município de Rubiataba sente muito orgulho em poder estar inaugurando o CEL, o único este ano aqui no estado de Goiás. E Rubiataba foi presenteada. O município agradece muito, muitíssimo, a toda a equipe que vai trabalhar no CEL, e em especial, senhor ministro, a Tuque Ouro. Nós, no seu pronunciamento, você disse, e disse a verdade, o pessoal de Rubiataba tinha que andar mais de 50 quilômetros para ter este atendimento. Hoje, nós vamos poder estar atendendo aqui em Rubiataba mais de 500 consultas e atendimento mês só no município de Rubiataba. Isso, para nós, é uma alegria muito grande.
Esse serviço é uma iniciativa conjunta entre o governo federal e o município de Rubiataba, com incentivo financeiro e a doação de equipamentos odontológicos por parte do governo federal. Pois todos os investimentos que nós temos aqui, se não fosse o governo federal, nós não teríamos nada. A contrapartida do município é um complemento financeiro para a manutenção do céu e a contratação dos profissionais. Atualmente temos uma demanda, senhores e senhoras, de 340 pacientes aguardando atendimento odontológico especializados. Se nós fôssemos transportar esses pacientes por mais de 50 quilômetros para a cidade vizinha, imagine o transtorno que seria o transporte à espera de todos esses pacientes. No município, que nós teríamos que deslocar daqui para o município vizinho. A demanda poderia durar em média de 13 a 15 meses. Já com a implantação do CEL tipo 1 em Rubiataba, poderemos atender essa demanda em 3 ou 4 meses, o que diminui o tempo de espera em até 3 vezes. Isso mostra a importância do CEL na nossa cidade. Isso mostra que o CEL irá ampliar a qualificação da saúde bucal no nosso município. Desta forma, é com muita satisfação que o município de Rubiataba e também os municípios vizinhos, companheiros nossos aqui, que participa deste evento de comemoração aos 10 anos do programa Brasil Sorridente. A inauguração do CEL para nós em Rubiataba. Quero aqui dizer que nós não temos nem palavras para agradecer à senhora Presidente da República, ao senhor Ministro Atulque Ouro e às autoridades. Temos também um colega nosso em Brasília que muito ajudou, aqui em Rubiataba, em especial, o Ítalo, com seu trabalho, a sua luta incansável, de fazer projetos e enviar para Brasília. E nós temos também em Brasília o nosso amigo, companheiro, irmão, Olavo Noleto, que muito nos ajudou para que hoje também pudéssemos estar aqui inaugurando o céu na nossa cidade de Rubiataba. O povo pode sorrir, pode gritar, igual o ministro disse, pode beijar à vontade, que o céu está sendo inaugurado. Obrigado, presidente Dilma, obrigado, ministro, obrigado a toda a equipe do ministro que está aqui em Rubiataba também, fazendo um trabalho incansável, já tem 2 ou 3 dias que estão aqui. Eu quero agradecer a vocês também, a cada um de vocês. Levo um abraço à presidente Dilma, ao nosso ministro e a toda a equipe do governo federal. Que Deus abençoe a você, Dilma. Que Deus te dê a vitória também, que possa ser presidente por muitos anos no Brasil. Muito obrigado. Em seguida, a presidenta da República, o ministro da Saúde, o prefeito de São Bernardo Campo, o vice-prefeito de São Bernardo Campo e a secretária municipal de saúde, encerram a placa alusiva à inauguração do Centro de Especialidades Odontológicas Alvarenga.
Senhoras e senhores, com a palavra, a presidenta da República, Dilma Rousseff. Nós estamos aqui hoje celebrando 10 anos do Brasil Sorridente. Vejam vocês que é 10 anos. Nesses 10 anos, nós lutamos para quê? Nós lutamos para que a saúde bucal, os nossos dentes, todo o tratamento bucal, que, como disse o Chioro, é a porta de entrada daquilo que nos alimenta e faz com que nós continuamos vivendo, daquela água que nós bebemos e faz com que nós sobrevivamos, que faz também que nós sejamos humanos, porque uma coisa que nos diferencia de qualquer outra espécie, nós nos comunicamos pela fala, e ainda mais humano do que tudo, nós somos aquela espécie que sorri e também chora, mas sorri, que acha graça, que ri. Então, ter conseguido transformar numa política de saúde pública a saúde bucal é uma grande conquista do governo do presidente Lula e do meu governo. Nesses 10 anos, nós, de fato, mudamos um procedimento. Nós completamos o SUS, porque enquanto não tinha saúde bucal, a atenção básica estava incompleta, não era integral. A partir do momento em que, lá em 2004, nós iniciamos esse processo, a saúde bucal passou a integrar o Sistema Único de Saúde. E aí, eu quero dar o meu depoimento. Antes do Brasil Sorridente, de fato, a gente tinha, em muitas oportunidades, histórias muito dramáticas de pessoas que, às vezes, não conseguiam um emprego porque não tinham todos os dentes, de pessoas que, para falar, tampavam a boca porque não tinham os dentes. E aí, eu quero testemunhar o fato que o presidente Lula era uma pessoa que olhava e entendia a vida do nosso povo, que sabia das carências do nosso povo, que sabia o que era não ter toda a sua dentadura completa. E aí, sabia o que era uma dor de dente, que tinha vivido e convivido com isso. Então, da sensibilidade do presidente Lula nasceu a importância que o governo do presidente Lula atribuiu ao Brasil Sorridente. Eu acredito que o Brasil Sorridente integra o nosso caminho para a cidadania, porque ter saúde bucal é ser cidadão. Então, aqui nós estamos num ato que é sintetizado numa palavra. A palavra que sintetiza esse ato, Marinho, é dignidade. Aqui trata-se de dignidade. Aqueles que, de fato, têm o compromisso com a dignidade dos brasileiros e das brasileiras. Por isso, eu saúdo mais uma vez o prefeito Marinho por essa iniciativa e os prefeitos que hoje estão ligados a nós numa cerimônia similar. Agora, quem antes de 2003 tinha acesso à ação dos dentistas, ao tratamento dentário? Quem tinha? Muito poucas pessoas. O que eu acho que nós iniciamos nessa trajetória de 10 anos, e vejam bem,
O SUS tem 25, como me alertou a secretária. E o Brasil Sorridente tem 10. Então, tem 15 anos sem saúde bucal na história passada. Nós estamos correndo atrás daquilo que não fizeram e fazendo a nossa parte. Nós estamos fazendo essas duas coisas. Correndo atrás e fazendo a nossa parte. Nós herdamos esse passivo. E esse passivo era feio, gente. Não era bonito, não. Olha como é que era. Em 2003, cerca de 13% dos adolescentes nunca tinham ido a um dentista. 45% dos brasileiros não utilizavam a escova de dente de forma regular. E um quinto da nossa população já tinha perdido os dentes. É esse quadro que o Brasil Sorridente começa, lá em 2004, a modificar, e durante esses 10 anos tem dado prova de que nós temos o compromisso com modificar esse quadro. Até porque, 10 anos atrás, o tratamento que estava disponível não era esse dado aqui, não. Era o mais simples possível. Dor de dente, senta na cadeira e se arranca o dente. Ou seja, criava um problema para a pessoa, tirava dela o dente, ao invés de tratar o dente. Esse é com esse, com essa situação e com esses procedimentos que nós rompemos. Porque nós estamos aqui no céu, nesta unidade do Brasil Sorridente, para impedir que fiquem arrancando dente por aí. Arrancar dente é a última das últimas medidas. Só quando não tem jeito nenhum é que se faz isso. E aqui, como é um centro de especialidades, aqui se faz todo o tratamento para que as pessoas não percam os dentes, que fiquem com seus dentes. E aqueles que já perderam, que adquiram seus dentes, que tenham acesso a isso. Outro dia, uma senhora me contaram o seguinte, que uma senhora, aliás, quem me contou foi o Chioro, que uma senhora botou sua dentadura e correu para comprar um milho. E, ó, porque fazia tempo que ela não comia milho. São coisas as mais elementares possíveis, que transformam a vida da gente e que transformam para melhor. O Brasil Sorridente faz parte do compromisso dos nossos governos. Com quem? Com o povo desse país. A grande maioria da população desse país que, num determinado momento, foi vista. Nós olhamos e vimos que ela era a parte que estava relegada a segundo plano e que tinha de ser elevada para o primeiro plano. O Brasil Sorridente, no que se refere ao tratamento bucal, eleva a cidadania milhões de brasileiros. No ano passado, nós já mudamos muito essa realidade. Foram realizados em torno um pouco mais de 16 milhões de procedimentos odontológicos especializados. 3 vezes mais que antes da implantação do Brasil Sorridente. Justamente resgatando isso que eu estou falando. A capacidade das pessoas de manterem intacta ou
terem reposicionada no caso do tratamento, quando a gente precisa de botar aparelho, ou colocar uma dentadura para recuperar os dentes que foram perdidos. Mas tem uma coisa importantíssima. Crianças, adolescentes, criança nesse país, nesses últimos 10 anos, entrou numa vida diferente, porque ampliamos a fiscalização e olhamos a questão do flúor na água. Criança hoje tem muito menos cárie no Brasil do que tinha as crianças da minha geração. Da geração do Marinho, já era um pouquinho melhor, mas não tanto. Não tanto. A minha era a pior de todas, viu, Marinho? Sou mais velha que você. Mas as crianças dos últimos 10 anos, elas tiveram esse cuidado. Mas aí eu quero falar para vocês é do futuro. Nós só devemos ficar contentes quando a gente universalizar nesse país, nas unidades básicas de saúde, um espaço para o tratamento de dentes, para a saúde bucal. Nós só ficaremos satisfeitos quando, apesar do grande aumento de unidades do Brasil Sorridente, nós tivermos essas unidades espalhadas por todo o Brasil, de uma forma a garantir o atendimento da nossa população. É uma rede que nós temos de construir. A boa notícia é que ela está num processo adiantado de construção. Nós criamos, nesse período, um conjunto de iniciativas que transformaram o panorama. Hoje são 1.300 centros de especialidades em funcionamento, em 838 municípios. Eu queria dizer que uma coisa é muito importante, que desses 1.300, 425 unidades do Brasil Sorridente estão incluídos na rede de cuidados à pessoa com deficiência, o que é muito importante, porque o meu governo é adepto da concepção que a pessoa com deficiência é uma pessoa que tem de ter direito a viver sem limites. E aí, para ela, é fundamental o acesso a tratamento especial. Quero dizer também que este ano, mais 100 centros do Brasil, unidades do Brasil Sorridente, vão ser incorporados à rede. São muito importantes. E, neste evento, como disse o ministro, nós credenciamos mais 8. Em Pernambuco, Água Bela. Na Paraíba, Aliandra e Aparecida. No Rio de Janeiro, Angra dos Reis. Em Mato Grosso do Sul, uma cidade chamada Campo Grande, que é uma grande cidade do Mato Grosso, que é a sua capital. Hidrolândia, em Goiás. São João da Boa Vista, em São Paulo. E em Manaus, no Amazonas, a Universidade Estadual do Amazonas. Este processo de construção do Brasil Sorridente resultou também no aumento do emprego, porque resultou num aumento da demanda por produtos, equipamentos, todos eles de qualidade que equipam essas unidades do Brasil Sorridentes. Fornecidos por quem? Pergunta, importados? Não. Produzidos no Brasil. Produzidos no Brasil. Gerando emprego no Brasil.
gerando renda no Brasil. Aí eu perguntei, e os materiais também produzidos no Brasil, aquelas coisas que eles ficam misturando antes de botar no dente da gente, produzido aqui no Brasil, anestesia produzida aqui no Brasil. Isso é muito importante, porque eu sei que vocês sabem que a indústria da saúde é uma indústria importante, e a indústria da saúde bucal também. Eu sei que tem muitos dentistas nesse país afora, que têm, inclusive, ações extremamente avançadas no sentido da inovação, porque tratam dos defeitos que as pessoas nascem, tanto lábio leporino quanto de fenda, e esse é um processo que, para mim, só engrandece a minha homenagem, aumenta a minha homenagem, engrandece o meu respeito por essa profissão dos dentistas. E quero dizer que a obra-prima que nós aqui fazemos é assegurar para cada brasileiro, para cada brasileira, o direito de sorrir sem esconder a boca. É isso que nós estamos garantindo aqui, o direito ao sorriso. O Chioro avançou um pouco e disse que também o beijo. Eu concordo, também o beijo. Aqui está o direito do beijo e do sorriso. Eu não podia encerrar sem dirigir um cumprimento especial para os médicos do Mais Médico. Eu quero dizer para vocês que os médicos e as médicas do Mais Médicos, tanto os brasileiros formados aqui e que aderiram ao Mais Médicos, como os brasileiros formados fora do Brasil e que aderiram ao Mais Médicos, como os estrangeiros. Mas eu queria dirigir um cumprimento especial aos médicos cubanos, aos médicos e às médicas cubanos. Esse cumprimento especial é, primeiro, cheio de gratidão, de imensa gratidão pela forma generosa pela qual eles cuidam do povo mais pobre desse país e também, não tão pobre assim, mas que até então não tinham acesso a um médico que tivesse uma relação sistemática com eles. O Chioro contou uma história, ou foi o Marinho? Foi o Chioro. Eu vou contar uma outra para vocês. É sobre uma moça que levou, que estava com um problema de saúde e não tinha com quem deixar sua filha pequena e levou a menina junto na consulta. Foi consultada e, quando ela estava saindo, a médica me disse. A médica virou para a moça e falou: veja bem, eu estou achando que essa menina sua não está bem, está com alguma coisa. Ela, médica, então, falou para a mãe: mãe, vamos fazer um exame? Fez um exame na menina. O que ela constatou? Que a menina estava com pneumonia e bronquite. Veja bem, ela não tinha levado a filha. Ela foi ser consultada. E a médica teve a generosidade de atender a filha dessa mãe. Eu quero dizer para vocês que, como esse, tem milhões de casos, milhares de casos. Então, o meu agradecimento aos médicos cubanos aqui presentes, eu já os cumprimentei lá fora, mas quero dar um beijo no coração de cada um e de cada uma. Eu queria cumprimentar todos aqueles que estão nessa atividade
na atividade de saúde, enfermeiros, auxiliares de enfermagem, agentes e todos os demais. Um abraço a todos.